Olá, pessoal! Oi, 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 pessoal! Hoje eu tô aqui, quer dizer, a gente já esteve aqui hoje, né, Jeff? É verdade, estamos de novo! Gente, atualizou o robô! Que isso, você saiu voando! Hã? Eu tô aqui ainda! Nossa! Depois você vai ver! Nossa, e você tá com cãibra, Jeff? Não sei, eu não tô sentindo nada! Gente, atualizou o robôzão! Uou, olha, Jeff, você ainda não foi até lá, né? Não conheço ainda não. Então, pessoal, a gente tá indo lá. Eu tô super nervosa, eu tava esperando muito por isso. Então vamos lá, né, Jeff? Vamos parar de enrolar. Bora, olha, daqui a loja tá bem na frente dele. Nossa, ai, meu Deus! E ele mexe os braços? Gente, vem, Jeff! Caramba, ele mexe os braços! Gente, olha só o que eu falei sobre o peitoral. Ficou... Ai, tem escrito Arcade. Nossa, olha só esse joystick aqui desse lado. Gente, que máximo. E esse papel picado todo aqui, será que vai ficar pra sempre? Caramba. Ou se é porque é a inauguração? Gente, eu amei, Jeff. Nossa, não, peraí, ficou muito legal. Eu quero um canhão de papel picado desse na minha casa. Olha só. Aqui tem vários botões. Eu quero um canhão desse. Gente, ai, eu subi. Gente. Cadê você? Eu tava ali embaixo da como é? Da será mão ele, dele. Será que ele aperta a gente se a gente subir aqui? Não, mas a imagem muda, ó. Uou. Ei, eu consegui, olha. Na hora que ele aperta, você consegue subir. Aqui, ó. Uou. Deixa eu ver se ele aperta a minha cabeça, se eu ficar embaixo. Nossa, dele. Nossa, gente, olha só. Nossa, Jeff, que legal! Ó, vê. Pronto, vê se ele me aperta aqui. Oi, não, ele empurra. E você fica pulando, eu não. Credo! Enfim, gente, vamos entrar aqui, Jeff. Vem comigo. Peraí, tô indo. Uou, olha só que legal, gente! Olha, já ficou muito divertido, já daqui do lado de fora. Olha essas marquinhas no chão. Nossa, que demais! Olha. Caramba. O teto aqui do lado. Olha, já tem muita você gente, você tem a impressão, Jeff, de estar andando pra trás. Nossa, é! Você tem a impressão que tem uma esteira ali empurrando pra trás. Credo! Olha. Vamos lá. Vamos primeiro pra esquerda. Aqui, arcade. Uou! Olha só, aqui tem um joguinho, né? Pra você pegar bichinho, só que não funciona. Ah, que legal. É feito aqueles daquelas maquininhas, né? De pegar bichinho. É, talvez funcione depois, né? Talvez. Gente, nossa, com certeza, demais. Aqui, ó, vai ter algum jogo. Olha só, tem uma interrogação ali, tá vendo, Jeff? Ficou demais. Aí não tem nada ainda, mas vai ter, com certeza. Olha só, pessoal, tem uma porta aqui atualizando. Olha só, dá pra ver que tá atualizando? Gente, o menino passou direto. Não, acho que não, eu vi ele batendo. Credo! Agora, olha, tem aqui, ó. Então, eu tô vendo fantasma, porque eu vi ele entrando. Enfim, essa porta está atualizando, gente. Dá pra ver, né, ó. Tudo rodando ali. Então, provavelmente, vem novidade por aí. Com certeza. Aqui é a Crazy Run, que é a corrida normal nossa, que a gente já conhece. Então, não vamos entrar. Tem que clicar aqui, né, nesse joystick. Isso, aí vai pra aquela corrida que a gente já conhece. Olha, tem vários jogos aqui que ainda não estão funcionando. Não sei se vai funcionar, mas tudo bem. Daí, aqui do lado, tem um robozão. Quer dizer, um robozão não, né? Um robozinho dourado. Robozinho, é. E ele vai falar pra gente aqui sobre a nova moeda, que são os tickets. Ele vai falar, assista uma propaganda e aumente a quantidade de bilhetes que você pode acumular por hoje, né? Pra 400. Certo. Muito legal, né? Aqui, mais coisitas. Aqui, a Pet Parade é justamente o novo minigame que envolve pets. Ah, que legal! Mas a gente já joga. Jeff, vem aqui pro lado. Vamos mostrar o resto. Aqui é a loja onde você vai poder usar os seus bilhetes. Ó, a loja de bilhetes abrirá em alguns dias. Fique ligada. Com certeza a gente vai ficar bem ligadão. Olha só, dá pra ver ali, ó, os robozinhos. Aonde? Lá dentro, trabalhando. Cadê você? Sim. Nossa, sim. Que legal, gente! Muito legal! Aqui, mais joguinhos, né? Daqueles que tem shopping, que é com ar. Muito fofo! Legal. Aqui já é, novamente, a interrogação. É mais ou menos igual do outro lado, é. Isso. Vamos ver aqui no meio, né? O que é que tem? Ah, mais joguitos.
É, são os fliperamas, né? Daqueles da antiga. Então pronto. Vamos lá na Pet Parade? Bora, que essa daí eu não conheço. Gente, onde é? Aqui. Socorro. Já tô aqui te esperando. Socorro, deve ser para cá. Não, é gente. Lado esquerdo. Credo, é ali. Lado direito. A louca, a louca. Vamos lá, vamos, Jeff. Uou. Olha só, pessoal, que maravilha. Olha o que eu falei, que poderia ter uma Jeff, coisa de pet. Aqui tem hot dog. Aonde? Aqui. Uou. Olha. Ainda não dá pra comer, pessoal, mas tudo bem. Olha só, lá, olha aquela imagem, Jeff. Lindo, que a gente né? queria ver tanto. Lindo. Olha, tem um robô de um lado e um do outro. Ali, pessoal, passam os pets. E tá vendo uma galerinha lá que tava jogando? Então, você vai contando os pets. Ai, Jeff, vamos lá. Vamos bora, jogar? Bora, bora, bora. Olha só, tem que ser nesse branquinho aqui, ó. Aqui, o dourado, né? É. Aí você põe legal, vou jogar, você põe jogar. Jogar. E daqui a 37 segundos vai começar. Os nossos pets, eles não jogam, né? Mas como eles assim? Ficam... É, não é com outro pet. Ah! É com o pet ali do jogo mesmo. Entendi, eu achei que eram os nossos pets. Ai, eu queria pular! Ai, eu quero ficar ali, socorro! Não pode. A louca! 17 segundos, Jeff, pra gente conhecer o tão sonhado minigame. Gente, olha que teto lindo! Tem nuvens cor de rosa com laranja ali. Na parede. Mas só tem duas pessoas ali jogando. Ei, Jeff, vai começar. Bora. Ei, um e valendo. Me levaram pra lá, pessoal. Olha só, quantos você vê dessa ovelhinha? Ah, da ovelhinha, né? Isso, aí você vai apertar. Aí, ó. Tá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove... Eu tô te trabalhando. 10, 11. Não. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Eu acho que 21, pessoal. 21, eu também contei 21. É, mas Jeff, parece que esse... Aí, ganhamos. Cadê? Yeah! Gente, eu ganhei uma coroa na cabeça. Você errou! Não, eu não apertei nada. Eu não sabia o que fazer. Não era pra apertar aqui. Ah, eu não sabia. Era pra apertar do lado. Isso! Ah, eu achei que era pra contar e no final você... Ah, é? Ganhei uma coroa! Quero jogar de novo. Quero vai, jogar vai de novo aí, ó. É um jacaré com... É um jacaré. É um jacaré, enfim. Aquele negócio verde. Entendi. Vai, agora parece que é mais difícil. Um, dois, três, quatro, cinco. Ó, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Eita, eu contei os que estavam sem fone. Já todo, eu contei foi tudo. 15, 16, 17. Ah, pessoal. 22. Ah, pessoal, perdi. Eu apertei tudo que era verde. Olha lá a minha luz, olha a minha luz. Loucamente. Gente, eu tô contando até quando não tem mais. Eu apertei tudo que era verde, eu esqueci que era verde. Meu Deus, era um só 25. Pessoal, eu apertei 91! Pessoal, eu quase que eu acerto! Ei, mas peraí, eu acertei, eu ganhei moedas por alguma coisa. Eu também ganhei. Ah, você vai ganhar de acordo Eita, com... Eita, meu prêmio é zero! Gente, eu ganhei zero só porque eu apertei! Eu ganhei 130. Gente! Agora é um turno difícil. Então, esse era qual, se não era difícil? Eu não sei. Ó, é um gatinho, Jeff. Bora gatinho ver agora. Puro. Vamos ver. E é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 50, 51, 52, 53, 51. Mas eu ganhei 100 moedas eu ganhei ainda. 200. Eu apertei 64. Eu achei que eu tinha apertado 226. Muito bom. Vamos mais uma vez? Ei, cheguei bem perto, viu? É, eu sei. Eu ganhei. Mas ninguém acertou. Olha. Acho que pode... Você pode ir quantas vezes quiser, sabia? Será? Eu quero mais. Isso é um cavalo? É alguma coisa marrom com alguma coisa em cima. Vamos lá. Vamos lá. E... Ai, um, dois, três. 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, cadê pessoal? 14, foram 14, é. Eu acho. Eu contei também. Aê! 14! Eu só apertei! Vamos ver! Uhul!
Nós dois, teve Jeff! Teve alguém que apertou 104. Foi pior do que tu. Nossa, gente, eu já tenho... Ah, eu ganhei 40... Oh, 20... 20 tickets, né? Isso. E 100 moedas eu ganhei. Que legal, tickets. Pessoal! Esses tickets a gente vai poder trocar depois, né? Isso, semana que vem, eu acho. Olha, meu Sherman. Ih, é um maravilha. Cachorro! Vamos lá, pessoal, esse é mais difícil. E... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 1, 2. Parabéns! Vamos ver, pessoal! Ai, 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 a resposta é 49! Eu não faço a menor ideia! Eu apertei 49! 48! Eu acertei! Meu Deus! Não, gente! 40 tickets, 150 moedas! Ai, não, gente, ganhei 130 moedas! 40 tickets! Então agora é o difícil! Vamos! E depois a gente sai, não, né? Não, pelo menos eu acertei um, não é possível! Ai, gente! Quantos você vê da ovelhinha com da cozinha ovelha. Da coisa? Certo. Eita, nem disse se era difícil esse. Mas com certeza é. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Um, dois. Ai, gente! Esse não é difícil, não, com certeza. Um, dois. Um, dois, três, quatro, cinco. Um ali atrás, escondido, danado. Eita, não pode não atravessar a pista. Ih, gente, minha internet, 20. Socorro! 20! E a resposta é? Tchan, tchan. Todo mundo acertou! Mais 20 tickets, 100 moedas! Que legal, pessoal! Eu adorei! Então vamos sair, Jeff! Bora, vamos! Coletar os prêmios! Coletar meus prêmios! Nossa, que legal, pessoal! Desfile de pet, você coletou 680 moedas eu e 80 tickets. 500 e pouco. E algum ticket? É, bem pouquinho. 80 tickets. Bem pouquinho. E aí, pessoal, vocês gostaram? Você saiu totalmente, né? Não, eu tô aqui ainda, tô rodando. Eu tô perdido. Ah, tô te vendo. Gente, eu amei, pessoal. Jeff, nossa, você gostou? Muito divertido. Nossa, gente. Muito, muito, muito mesmo. Eu, assim... Acho que foi melhor do que eu esperava. De verdade. Com certeza, essa história de ficar atento, contando e tal, dá uma emoção, você fica mais isso. Ligado, e, né? E, pessoal, a nossa corrida, ela ainda existe. A Crazy Run, né? Isso, eu tava preocupada com isso. Não, ela tá ali, mais bonita do que nunca, olha. Pois é, pessoal. Uau. E olha só, eu achei o visual daqui todo muito bonito. Tá muito eu só queria legal. Saber o que é essa porta aqui, Jeff, porque não tem nem bilhete. E foi isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Você gostou, né, Jeff? Olha, eu adorei, realmente. Foi muito divertida essa corrida com os pets. Eu fiquei perdidão no início, eu não sabia que tinha que ir clicando. Você saiu melhor que eu. Eu fui, né? É, verdade. É, eu ganhei os tickets, você não ganhou. Não, eu ganhei 60, sim? Mais ou menos. Tá, entendi. E foi isso, pessoal. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não esquece, clica no gostei. Se inscreve no canal. Compartilha com os amigos. E ó, segue a Isa, isa.blogs, lá no Instagram, pessoal. Exatamente. O Jeff vai deixar aí pra vocês, pessoal. É isso, um beijão. E até o próximo vídeo! Tchau, tchau! Eu vou sair dançando. Uou, uou, eu uou, também. Uou. Tô muito animada. Adorei. Adorei essa atualização. Tchau, olha beijo. Que joguinho massa! Uhul. Olha!